Olá, meus amores, boa tarde. E aí, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, meninas, de ontem que eu tô querendo gravar, sabe? A continuação dos meus artesanatos, das casinhas artesanato que eu tô querendo fazer pra Vila Natalina. Querem fazer, não, que eu tô fazendo, mas coragem é o que tá faltando. Não só coragem, disposição, paciência, porque eu tô naqueles dias, nem eu tô me suportando. Sério, nem eu tô me suportando, porque eu tô com um mau humor terrível. Tô com muita cólica, muita cólica. Aí junta a cólica com a dor da coluna, olha, só Jesus na causa, viu? Aí, pra espantar um pouco meu mau humor, eu tava sentindo falta de alguma coisa doce. Aí eu pedi ao meu menino pra comprar din-din, sabe? Que além de ser docinho, ainda alivia o calor, né? Porque por aqui também tá bem quente. Já estamos entrando no verão, né? Então por aqui tá bem quente. Tá um sol pra cada um. Um mormaço que não é brincadeira. Mas enfim, ele não quis ir. Aí eu fui procurar por ali por dentro o que é que eu podia inventar de doce pra ver se espanta esse meu mau humor. Aí eu tô aqui, ó, com a panela de brigadeiro. Uma panela de brigadeiro de ninho. E tô aqui comendo, ver se a coragem chega pra dar continuidade nas minhas casinhas, sabe? Eu quero aproveitar esse final de semana. Hoje é quinta-feira. Eu quero pegar o embalo desse final de semana pra ver se na segunda eu já termino tudo que eu tenho pra fazer. Se a coragem bater e eu fizer, eu mostro pra vocês, tá bom? Por enquanto, eu vou terminar aqui minha panela de brigadeiro. Boa tarde, meus amores. Dia seguinte por aqui, já são 4 horas da tarde. Ontem eu confesso pra vocês que eu não consegui fazer nada, né? Eu comentei com vocês que eu tava com muita cólica, né? Que eu tô naqueles dias. Aí eu tava com muita dor de cólica, e juntando mais a dor da coluna também, né? Que vocês sabem que eu tô com esse problema de coluna, né? Aí eu tô na crise das dor de coluna. Aí pronto, aí junto uma coisa com a outra, aí isso tá acabando comigo. Também eu tava muito estressada, muito mal-humorada, enfim, eu não tava com cabeça pra nada ontem. Eu até tentei, mas não consegui fazer nada. Aí hoje amanheci um pouco melhor, né? Eu já não tô com tanta dor, mas só a coluna que ainda tá incomodando, mas a cólica aliviou bastante. E também por aqui a casa já tá toda limpinha, certo? Faltou água logo cedo, eu acordei tarde, hoje eu acordei, ia dar 10 horas já. Aí quando eu acordei já tinha faltado água, sabe? Sorte que aqui em casa a gente tem 2 galões, aí a gente sempre deixa cheio. Aí esses 2 galões a gente deixa cheio, é só pra lavar uma louça, passar um pano na casa, usar no banheiro, essas coisas assim. E pra cozinhar e beber a gente manda pegar no senhorzinho que a gente compra ele, sabe? E é isso, meninas. Vou iniciar aqui. Se vocês gostam, né, desse tipo de conteúdo, não esquece de deixar o seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, não perde tempo, se inscreve para fazer parte da nossa família. E também ativa o sininho de notificações para sempre que eu postar vídeo novo por aqui, você ser notificado e ficar por dentro de tudo que rola por aqui, tá bom, meninas? Então é isso. Sem mais enrolações, vamos para o vídeo. Bom, meninas, eu tô guardando minhas coisas aqui dentro de uma caixa e tô deixando aqui na sala, porque como eu tô vira e mexe procurando alguma coisa, sabe, olhando, mexendo, aí fica mais fácil pra mim, né, em vez de eu guardar, sabe? Aí o que que tá acontecendo? Os gatos estão entrando pra dentro da caixa e estão brincando, aí estão acabando com as minhas folhas de EVA. Eu não sei se vai dar pra vocês verem aí, ó, mas ó, tá vendo, ó? Se eles brincando, ó, ficar mordendo, ficar arranhando, ó como é que tá. Aí estão acabando com as folhas de EVA, ó. Aí eu já cortei aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu cortei até ontem, né, que eu falei pra vocês que eu tentei fazer, mas não rolou não, sabe? Eu até tentei fazer alguma coisa ontem, mas não rolou não. Aí eu cortei aqui, ó, esse pedaço aqui, na medida que eu vou precisar para encapar essa casinha aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Para encapar essa casinha aqui, ó. Eu vou fazer assim.
Aí eu vou cortar mais um pedaço aqui, ó, que ficou faltando. Ó, ficou faltando esse pedacinho aqui, ó. Ó, tá vendo que coisou, deu a volta aqui. Aí ficou faltando esse pedacinho aqui. Aí eu vou cortar o pedacinho que tá faltando aqui pra mim poder colar. Eu vou até colocar a pistola de... vou até colocar a pistola na tomada já pra ir esquentando, sabe, a cola quente. Assim, porque demora um pouquinho. Bota ali, Arthur, na tomada. Bom, meninas, se tiver muito barulho no vídeo, eu já vou pedindo desculpa a vocês. É porque o ventilador aqui tá ligado, né? Como eu comentei com vocês, por aqui já tá chegando o verão, então tá bem quente por aqui. E ninguém aguenta calor não. Então, pra ajudar a se refrescar, tem que ter um ventilador ligado, né? Porque senão, Maria, ninguém aguenta. Deixa eu ajeitar vocês aqui no tripé. Meninas, atualizar vocês por aqui, que eu parei de gravar um pouquinho, porque senão ia ficar muito longo, ia ficar meio chato. Mas o que foi que eu fiz aqui, ó? Vocês viram a parte que eu tava cobrindo, né? Com o EVA marrom. Aí, a parte de dentro, eu coloquei um EVA amarelo, porque tava, como a janelinha é muito grande, aí tava aparecendo a parte de dentro, né? A parte do papelão. Aí eu tava achando estranho, eu peguei e forrei com o EVA amarelo na parte de dentro, ó. E fiz a moldura, tá vendo? Das portas e da janela. Ó. Agora eu vou fazer o telhado. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como é que eu faço o telhado, tá bom? Agora eu tô muito na dúvida se eu faço o telhado marronzinho mesmo, ou se eu faço o telhado branco. E aí, o que é que vocês acham?
Bom, meninas, aparecendo por aqui só agora para dar continuação a esse vídeo que aconteceu ontem. Ontem, assim que eu terminei de conversar com vocês, aí eu fui continuar aqui, né? Aí o celular descarregou, que eu nem percebi. Eu só vim perceber quando meu esposo chegou do trabalho. Aí foi que eu fui ver aqui, né? Desligar pra cuidar aqui, né? Em alguma coisa. Aí foi que eu vi que o celular tava apagado, acredita? Eu bem distraída fazendo aqui as coisas, jurando que tava gravando, mas o celular já tava apagado. Aí pronto. Aí também o que é que acontece? Não vai dar pra me terminar isso agora, porque eu tô sem cola quente. Eu só tô com uma cola quente, ó. E cola quente vocês sabem que no instante vai embora, no instante acaba. Então nem vai dar pra fazer muita coisa hoje. Aí eu já adiantei aqui, ó, essa parte do telhado da casa, ó. Eu fiz branquinho mesmo. Ó, ficou lindo, né? Aí fiz branquinho. Aí volta a fazer essa outra parte aqui agora. Como é que eu faço o telhado da casa? Faço um monte de tirinha com EVA, tirinha normal. Aí pra fazer esses detalhezinhos aqui, ó, eu faço só drobar aqui, ó, o EVA, dobrei e corto a pontinha de cada droba, tá vendo, ó? Aí quando abre, aí fica esse efeitozinho aqui, ó. Aí pronto. Aí vai colando, né, intercalando, né? Sempre de baixo pra cima, né? Pra fazer esse efeitozinho aqui do telhado. Eu acho que essa cola quente só vai dar pra terminar o telhado mesmo, sabe? Eu vou terminar aqui o telhado e talvez eu faça o que? Eu abra a janela. A janela é a porta das outras casinhas. Ainda tem uma outra casinha que é pra fazer a junção também, pra colar no EVA e fazer a junção também. Só que a cola não vai dar, né? E amanhã é tudo fechado. Se segunda-feira eu for no centro, eu aproveito e já compro mais cola. Compro outro tipo de cola também que eu tô precisando, né? Cola de isopor. Pra falar nisso, eu tenho até que, quando eu for fazer minha decoração de Natal, antes disso eu tenho que olhar o que é que eu tenho na caixa para não comprar coisa desnecessária, né? O que é que eu tenho na minha caixa, né? Que dá pra mim usar. E também tenho que olhar algumas coisas, se precisa lavar antes de usar. Também tem meu boneco de neve pra ajeitar o narizinho, que o narizinho dele caiu. E se eu não me engano é a boquinha também, aí tem que ajeitar, sabe? Então antes de fazer a decoração de Natal, ainda tenho que mexer lá na caixa pra olhar direitinho, sabe? O que é que tá prestando, o que é que não tá, o que é que eu vou usar, o que é que eu vou precisar comprar. Enfim. Ontem chegou uma caixa no Mercado Livre pra mim, se eu não me engano. Aí hoje chegou uma da Shopee e chegou mais uma caixa do Mercado Livre. Aí eu tô esperando chegar o resto das compras pra mim poder, sabe, mostrar pra vocês. Levar um vídeo de comprinhas, sabe? Esse ano minha decoração de Natal vai ser bem atrasada. Na verdade, esse ano é o primeiro ano que eu vou fazer decoração de Natal, né? Porque na verdade eu só faço montar árvore mesmo, eu não faço muita coisa não. Esse ano que eu quis fazer um negócio mais detalhado, uma decoração mais... Enfim, então é isso, meninas. Deixa eu cuidar aqui que quando eu começo a falar, parece uma matraca. Acho que a cola ainda não tá boa. Deixa eu baixar aqui. Eu vou apoiar aqui. Acho que dá pra vocês verem bem, né? Daí. Deixa eu ajeitar aqui.
Bom, meninas, terminei. A casinha branca ficou linda, linda. A casinha branca não, a casinha do telhado branco, né? Ficou muito linda, eu tô apaixonada por essa casinha. A outra foi só questão de acabamento mesmo, né? Porque tinha que fazer alguns acabamentos nela. Aí, por hoje vai ser só isso. Aí amanhã eu volto aqui e faço mais alguma coisa, tá bom? Agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Bom, meninas, como eu falei a vocês, essa daqui já tava pronta, né? É mais questão de acabamento. Aí eu espalhei mais tijolinhos nela. Ó. Eu acho que agora ficou bem melhor. E no canto tu nem mostrou, né? Ah, essa parte aqui, ó, tinha bastante tijolinho, né? Aí eu tirei alguns, aí eu achei que ficou melhor. Ó. Aqui do lado ficou assim. Aqui atrás eu não vou dar acabamento, meninas, porque vai ficar virado pra parede, né? Então ninguém vai ver. Aí eu só dei o acabamento aqui na frente mesmo, ó. Fiz esse acabamento aqui, ó. Aí falta fazer o piso ainda, né? Colar. Esse daqui ficou assim. Ai, ainda ficou aparecendo aqui o coisa. Essa daqui, ó, como tá linda essa. Com o telhado todo branquinho. Muito linda, tô apaixonada. Aí aqui dentro eu mostrei pra vocês ontem que eu cobri com EVA, né? Porque ficou aparecendo, né? O papelão, como é o janelão, né? Aí ficou muito a mostra a parte de dentro. Aí eu coloquei, forrei com EVA, tanto desse lado como desse. Aí nessa daqui eu ainda tenho que abrir aqui, ó, uma entrada para poder colocar uma vela fake ou fio de fada. Se caso não for colocar a vela fake, eu não vou precisar abrir aqui, né? Porque o fio de fada consegue passar por aqui, né? Por essas aberturas da janela. E acho que aqui também consegue passar. Mas ficou muito linda. Aí eu tô sentindo falta de colocar alguma coisa aqui, sabe? Aí eu não sei o que é que eu coloco. Algum detalhe aqui, não sei. Eu coloquei até uma tirinha dessa que eu fiz o telhado aqui, mas eu achei que não ficou legal. Aí eu tenho que ver uma outra coisa pra colocar aqui. Ó, esse telhado ficou muito lindo. Aí fiz o acabamento aqui do lado também. Ó, finalizei aqui, ó, esse acabamento. Atrás ficou aqui. Aqui atrás também ficou faltando cobrir aqui com EVA, mas eu acho que eu não vou cobrir não, tá? Porque como vai ficar virado pra parede, né? Aí, ó. Aí ficou assim. Aí amanhã talvez eu monte a outra casa. Aí vai ser assim, deixa eu explicar pra vocês. Aí vai ser 3 casinhas grandes, né? No caso essa aqui,
essa e uma outra. Aí vai ser 3 casinhas grandes, aí vão ficar aqui, mais encostadas na parede. E as pequenas vão ficar mais na frente, assim, sabe? Aí, eu acho que vai ficar bem legal. Por enquanto, temos 2 casinhas prontas da nossa vila. Eu só tô pensando quando eu for cobrir essa lareira. Se der tempo, né? Eu pelo menos cobrir pelo menos a metade já é meio caminho andado, né? É isso aí. Amanhã eu volto com vocês, tá bom? Olá, meninas, mais um dia por aqui, né, na nossa saga de artesanato para nossa decoração de Natal. Então, chegou o dia de encapar a nossa lareira, que eu estou fazendo com caixas de papelão. Só que, o que aconteceu? Eu não encontrei o papel exato
que a maioria das pessoas usam, né, pra poder estar encapando essa lareira, porque nos vídeos que eu assisti é sempre um papel branco. Aí, só que eles não especificam que tipo de papel é esse. Eu até cheguei a perguntar na papelaria, mais ou menos, aí me recomendaram o papel 40 pesos. Só que eu não encontrei esse papel, porque no dia que eu perguntei ao rapaz da papelaria, aí ele me indicou esse papel, só que lá estava em falta. E ele não sabia se ia receber mais reposição, porque a papelaria de lá estava para fechar, né? Então, ele não pôde garantir se ia ter mais reposição do papel. Aí eu tentei procurar em outras papelarias e também não achei. Então, eu vou estar encapando com esse papel aqui, ó. Com esse papel. Mas aí eu não sei se eu vou conseguir encapar toda a lareira, porque eu só tenho duas folhas. Eu tenho essa aqui e aquela que já tá aberta ali, que eu abri ela ali para me ter mais ou menos uma noção, né, da quantidade que eu ia gastar. Então eu acho que eu só vou conseguir encapar a frente e as laterais. Se não conseguir encapar a parte de trás, eu creio que não vai ter nenhum problema, porque como vai ficar encostada na parede mesmo, né, então ninguém vai ver, certo? Também eu não sei mais ou menos como é que eu vou fazer para colar esse papel, né, para poder estar envelopando, né? A cola que eu tenho é essa aqui, ó, esse restinho aqui de cola silicone, tá na metade aqui mais ou menos, então eu creio que não vai dar, mas eu vejo aqui, né, se eu vou colar com durex ou se eu vou colar com essa cola de silicone. Eu creio que com cola quente não dá muito certo, porque eu acho que vai ficar muito bruto, sabe? Aí eu não sei, eu vou ver aqui o que é que eu vou fazer, tá bom? Então eu vou, sem mais enrolações, vamos iniciar o trabalho dessa lareira, né? Porque aí já faz tempo, ó, que eu tô enrolando. E o máximo que eu fiz foi só fazer a junção das caixas, né? Então chegou a hora de encapar essa lareira, né? Bom, meninas, por aqui já tá de noite, já tá no comecinho da noite, ó.
O céu ali como é que já tá? Já tá bem escurinho. Bom, eu acabei de cortar, meninas, vários quadradinhos com EVA marrom pra poder estar simulando os tijolinhos. Aí eu cortei de vários tamanhos diferentes. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aí agora eu vou colar. Aí talvez não dê pra cobrir toda a caixa, né? Revestir toda a caixa. Porque só tinha 2 folhas de EVA marrom. Aí o que ficar faltando, o restante que ficar faltando, eu compro amanhã. Talvez mais uma folha dê pra terminar de cobrir tudo, tá bom, meninos? Agora deixa eu continuar aqui, tá? Vixe, como tá escuro. Agora deixa eu continuar aqui, dar uma acelerada aqui pra poder terminar isso logo. Eu não vejo a hora de terminar logo pra organizar minha vila aqui em cima, deixar tudo bem bonitinho. Bom, meninas, o que deu pra fazer por aqui hoje foi isso. Como eu disse a vocês, só tinha 2 folhas de EVA na cor marrom. Aí só deu pra fazer esse tanto aí, ó. Aí amanhã eu vou comprar mais 2 ou 3, né? Pra terminar de preencher essa parte aqui de baixo e nas laterais. Aqui, ó. Ó, quem já tá por ali por cima. De tanto eles ficar aqui em cima, que essa parte aqui, ó, já tá mais funda. Mas eles amam ficar aqui em cima. Quando é em cima, é dentro das caixas. E aqui tá minhas casinhas. Essa daqui ainda falta cobrir o telhado, ó. Ó como essa tá linda, o modelinho. Falta cobrir o telhado e falta o detalhe daqui, o acabamento daqui da porta. Só que acabou o EVA prata, aí tem que comprar. Esse aqui ficou cheio de emendas, porque eu comprei só uma folha de EVA prata. Aí eu não me atentei na hora, acabei colando do lado errado. Aí eu tive que descolar tudo de novo. Aí eu fiz uma gambiarra aqui, aí saí juntando, sabe, os pedaços de EVA para poder cobrir de novo. Mas deu certo. Aí eu vou comprar mais uma folha prata para dar acabamento. Dessa daqui e dessa outra aqui também, ó. Aí falta dar acabamento. Aí tem essas casinhas aqui, ó. Bom, meninos, acabei de tomar um banho para poder vir finalizar esse vídeo com vocês. Não tava me aguentando de tanto calor, chega, tava pregando de tanto suor. Aí fui tomar um banho e vim finalizar esse vídeo aqui com vocês. E foi isso, meus amores, o vídeo de hoje. Aliás, o vídeo da semana, né? Porque eu fui gravando, né, durante a semana pra vocês vários takezinhos. E foi isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like pra ajudar a fortalecer aqui o canal. Também, se vocês puderem deixar alguma coisa lá nos comentários para ajudar no engajamento, eu agradeço. E se caso você ainda não for inscrita no canal, não perde tempo. Se inscreve também, aperta o sininho de notificações para sempre que eu postar vídeo novo para que você seja notificada. E também já quero agradecer pela companhia de sempre. Sou muito grata a todos vocês que estão aqui me apoiando. E é isso, meus amores. Então, até o próximo vídeo. Tchau!